Você está assistindo Casa e Companhia, na 10ª edição da Mostra Casa Nova. Casa Nova 2011, este é o espaço Varanda Café Pinot, projeto do escritório da arquiteta Mariana Pesca. Mariana, conceito adotado aqui primeiro com relação ao layout. Então, nós tínhamos esse espaço de 340 metros quadrados, com 25 metros lineares de vista para beira-mar e que precisava ser um café funcional. Então eu adotei essa proposta de uma varanda, né, para explorar todo esse visual e tentei trazer um espaço comercial com áreas residenciais. Então assim, a gente tem as mesas que atendem de 4 a 16 pessoas confortavelmente, porque tem os aparadores que a gente pode passar, eles têm rodízios, então vai para um lado, vai para o outro. Tem esse espaço, o espaço operacional do café, ele remete a um espaço gourmet, né? E tem toda essa área aqui que remete a uma área externa mesmo, como se fosse uma varanda, com esses mobiliários de corda, que é uma super novidade da Tideli. A corda está entrando no lugar da fibra natural, nas áreas externas, então? Olha, essa é uma proposta que eles estão trazendo e eu adorei, né? Eu acho que a fibra realmente já está super batida, né? Então eu gosto bastante de usar madeira, mas às vezes falta um outro elemento para linkar e eu achei a corda fenomenal. Então até aqui eu trouxe ela até com mais cor, trazendo as tendências do que eu pesquisei durante o ano e eu fiquei super satisfeita com o resultado. A gente tem todo esse lado voltado aqui para beira-mar, onde eu adotei todo o navy com laranja, que eu gostei dessa união. E a corda já dá essa ideia navy também. Também, né, porque é corda de barco mesmo. E o lado do café, que é aberto ao shopping, eu adotei o turquesa com berinjela. Então o objetivo era trabalhar com cor, mas eu procurei cores que eu achava que linkavam. E adorei o laranja, adorei o navy. Você está caindo de amores também pelas estampas geométricas? Eu não sou muito fã dos florais e tal. Então, assim, eu gosto de trazer a informação no tecido e na geometria, né? Então, a gente tem, né, as listras, os quadrados, os círculos. Eu acho que isso dá mais movimento para o ambiente. Da Estúdio Conceito nesse outro salão aqui do lado? Temos os sofás Dom ali junto da parede, temos esses outros sofás aqui com as capas de linho e no espaço voltado para o shopping temos as namoradeiras, né, com também voltando o tecido geométrico em bolas. Intenção desse encosto mais alto nos sofás na outra extremidade? Então, assim, isso foi uma outra tendência que eu busquei pesquisando sobre cafés, que tendo o sofá e as mesas, a gente pode atender grupos diferentes utilizando o mesmo sofá ou juntar e atender todo um grupo, né? E o sofá mais alto, ele dá um efeito mais intimista e remete ao bistrô. E além disso, a gente até, para compor com eles, não utilizou as cadeiras, utilizou os tamboretes e os puffs, que deixou os sofás mais em evidência, né? Voltando nessa área de varanda e peças de corda, a gente não falou desse balanço também, que é foco de atenção. Realmente, assim, a gente já tinha aquelas poltronas ninho, né, para as áreas externas, mas se tem essa possibilidade de sustentação superior, o balanço dá todo um diferencial. E esse balanço pode ficar numa área social também, não só numa varanda, quebrando um pouco a formalidade da casa? Claro, dependendo do projeto, entra totalmente. Tu vê que aqui, na verdade, a gente está num ambiente interno, né, mas que pode ser aproveitado no externo, então dependendo do projeto, eu acho que entra totalmente. Você trouxe fotos para as paredes. A foto está ganhando status de arte em design de interiores? Olha, Gisela, o que aconteceu aqui? Eu coloquei cor nos móveis, né? E eu queria equilibrar isso nas paredes. Então, eu tenho um super amigo, que é o Marco Giacomelli, que está fazendo fotos lindíssimas. Todas as fotos que estão expostas aqui são da ilha, a maioria de pedras.
Então eu acho um trabalho bem interessante e achei que ela vestiu as paredes, dando a informação necessária para o ambiente. Rebaixou o teto em alguns pontos com gesso e com madeira também, ripas. Eu quis utilizar os elementos, quis agrupar os elementos para ter um resultado final gostoso. Então, assim, limpamos a área operacional com o gesso, deixei o concreto aparente, inclusive com algumas tubulações nos locais onde eu julguei necessário, e o resto tudo eu desenvolvi esse forro todo com um trabalho ripado em zigue-zague, formando uns losangos, que eu acho que dá um efeito mais forro de madeira mesmo, assim, para varanda. Eu acho que fica gostoso. Que material é esse, Mariana? Olha, Gisela, esse material do forro é MDF cru, só com verniz. Material relativamente barato e com efeito bacana do desenho. Super barato. Mais informações sobre o evento no nosso site casaciatv.com.br. A gente vai para o intervalo e volta com mais algumas propostas apresentadas na 10ª edição da Mostra Casa Nova. Um instante só, a gente volta já.